Fala, mano, gente, começando mais vídeo pro meu canal, galera. Não cai aí. Bora, tropa! Peguei um gelinho aqui já.
Eu cozinhei muito, não, porque eu coloquei muita farinha. Thank you.
Tem 11 vivos, ó. Pera aí. Tô indo aí. Quase que acabando. O que você for comer tá frio, ruim. O café tá gelado. Você falou que queria. Boa. Aí, garoto.
ganhamos, galera. Ouro 1, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha.